O Eterno, bendito seja o seu nome, o seu glorioso nome, escreveu com a sua mão Zahor et Yom HaShabbat Lekadishu. Lembra-te, o dia de Shabbat para santificá-lo. Nós do canal Teshuvá Total desejamos a todos que estão assistindo ao canal, acompanhando a porção da semana, um Shabbat Shalom. Que o Eterno abençoe e guarde você, tua casa, tua família, toda a tua parentela. Que o Eterno ilumine o caminho de todos que estão no caminho de Teshuvá espalhados pelos quatro cantos do mundo. Esse dia é um dia maravilhoso, um dia de descanso, um dia de restauração, um dia em que santificamos para o Eterno, ou seja, um dia que tratamos como um dia especial, um dia de festa, um dia em que não nos vamos preocupar com as tribulações do dia a dia, né? As atribulações que tivemos desde o último Shabbat até hoje à tarde, até o início desse Shabbat, né? Preocupações de trabalho, de saúde, de família, enfim, tantas preocupações que ocupam o nosso dia a dia. Hoje vamos nos deleitar no Eterno, vamos restaurar a nossa alma para que a próxima semana seja uma semana mais leve, mais produtiva, mais cheia de bênção ao Eterno. Agradeça ao Eterno por tudo que você recebeu, né? Tudo de bom, tudo de ruim também que aconteceu. Né? Procure tirar ensinamento de tudo que você recebeu, seja de bom ou de ruim, porque isso vai te fortalecer no Eterno. Então, abra o teu coração agora, abra o teu coração para a gente dar início a essa porção que fala justamente de elevação, né? Essa porção chamada a porção Berra Aloterra, e que nós vamos tratar da ascensão da alma. Abra o teu coração para ouvir, escutar no teu coração as palavras do Eterno. Você vai ouvir a minha voz devagar, a minha voz monótona até às vezes, né? Mas o importante é que você escute no teu coração o que o Eterno traz de ensinamento, os ensinamentos que ele vai trazer para você dessa porção. Então agora você abriu o teu coração, abra, né? Abra a tua Torá, a tua Torá, o teu Tanar, né? Abra no livro de Bamidbar, Bamidbar capítulo 8, né? O livro Números, capítulo 8, penúltimo livro da Torá, o penúltimo livro que iniciamos há pouco tempo, tivemos já dois Shabbat estudando essa porção, né? Estudando o livro, acho que já foram três Shabbats, né? Estudando esse livro. Então, você agora abre aqui no capítulo 8, que é justamente o capítulo que trata da porção Berra Aloterra, né? Essa palavra que aparece aqui no segundo verso desse capítulo. Então, vamos dar início a esse estudo para achar Berra Aloterra, que significa na tua elevação, né? O Bet aqui funcionando como Na, esse Bet e essa Rei aqui funcionando como Na, e esse Al, faltou aqui uma Rei, essa Rei foi retirada para formar a palavra, mas a palavra formada por Ain, Lamed e Ma Rei é a palavra de elevar, de levar para cima, de subir, de ascender. Né? Ascender, subir, essa é a palavra Alá. E o final, terra, significa a tua, então na tua elevação, muitas vezes traduzido também como quando ascenderes, no ascender no sentido de não com S, né? Não com esse S aqui, mas o ascender sem o S, formando a palavra até a fogo, acender, ligar o interruptor da lâmpada, né? Então isso tudo é acender o fogão da cozinha, acender
é um fogo numa lareira, então isso é o acender. Só que quando você acende o fogo, né, o fogo o que que ele faz? Ele sobe, ele acende. Então nós temos aí um jogo de palavras no português, né, que no hebraico não tem esse jogo de palavras, é a mesma palavra acender, na tua ascensão, quando você acender. Né. Então é isso que o verso nos traz. Então essa porção vai falar sobre elevação. Né. Elevação do quê? Elevação do fogo? Não. Elevação da nossa cabeça para olhar para o Eterno, para buscar o Eterno, elevação das nossas mãos buscando as bênçãos do Eterno. Na verdade, não, é a elevação justamente do título, né? a elevação da nossa alma, do nosso ser que se eleva ao Eterno, o nosso ser que se eleva nos mandamentos do Eterno, porque é só assim que a gente consegue ascender, só assim que a gente consegue se elevar, é quando a gente cumpre os mandamentos do Eterno, quando a gente guarda as suas mitzvot, quando a gente pratica as suas mitzvot, né? É assim que a gente consegue ascender ao Eterno, é assim que a gente consegue se aproximar do Eterno, porque se a gente não cumpre os seus mandamentos, se a gente não ama o Eterno, a gente não consegue, né, não consegue se aproximar dele. Ele fez um trato com a gente, ele fez um pacto conosco e ele nos deu esse pacto no segundo dos mandamentos que nós recebemos na semana passada. Nós recebemos as duas tábuas com os 10 mandamentos no dia da festa de Shavuot, né? Trouxemos aqui no canal, estudamos aqui no canal, na última quinta-feira, no Shabbat, que nós estudamos aqui as duas tábuas. E no segundo mandamento, o Eterno diz, né? O Eterno diz, Veosé hesed ta'alafim, le'arevi ve'shomrei mitzvotav, e faço graça para milhares daqueles que me amam e guardam as minhas mitzvot, ou seja, os meus mandamentos. Mitzvah, mandamento, mitzvot, mandamentos. Então, ele faz graça a cada um que o ama como? Obedecendo os seus ensinamentos, praticando, né, as suas mitzvot, guardando as suas mitzvot na prática, né, ou seja, usando em todos os momentos da vida o discernimento para fazer sempre de acordo com o que ele nos ensina, né? O que ele disse a Moshe. Nós vamos ver essa frase, conforme o Eterno ordenou a Moshe. Então, conforme ele ordenou a Moshe, é justamente o que Moshe escreveu e nós precisamos fazer conforme ele ordenou a Moshe. É essa frase que a gente deve sempre lembrar, né? Fazer tudo que o Eterno mostrou, mandou Moshe registrar na Torá. Então, é dessa forma que a gente vai ascender ao Eterno, cumprindo as suas mitzvot. E ele faz graça por milhares. Hoje seriam 8 milhões de milhares, 8 bilhões de pessoas, se tivessem esse interesse de seguir, né, seguir os mandamentos do Eterno, de praticar os mandamentos do Eterno. Ele faria graça para esses milhões, mas se forem só milhares, se for apenas um, ele vai fazer graça para esse que guarda as suas mitzvot. Então, é isso que nós vamos estudar nessa porção. O Eterno nos traz muitos ensinamentos, né? Cada porção que a gente discute aqui, cada semana que a gente estuda uma porção, a gente vai aprendendo isso, né? Que o Eterno, ele nos traz esse ensinamento, ele nos mostra como fazer. Ele não falou para a gente, seja santo, porque eu, Adonai, o vosso Elohim, o teu Elohim, sou santo. Ele diz isso, mas ele ensina como faz. Ele não falou isso e disse, agora te vira, né? Vai entender como é que faz isso, ou você se vira aí sozinho. Ele nos deu, ao contrário, ele nos deu o ensinamento, ele nos deu a Torá para que a gente possa, para que a gente possa saber como ser santo, como separar
o santo do profano, então o puro do impuro. Então ele nos ensina isso. A cada semana nós lemos mais um ensinamento, mais um pouquinho de instrução, mais um pouquinho de entendimento vai chegando a cada um de nós para a gente poder seguir, né, seguir os seus ensinamentos. Não é como muitos que pegam a Torá, distorcem as palavras e tentam fazer com que as pessoas busquem um caminho de elevação que não eleva, que não leva a lugar nenhum, na verdade. Né? São as doutrinas, que são as teorias mirabolantes que aparecem por aí, né, que faz assim, faz assado, se tranca numa caverna, não come isso, come aquilo, fuma um negocinho aqui, bebe um negocinho ali, né, que dessa forma você vai acender tua alma, faça um voto de silêncio. Enfim, são várias teorias que aparecem aí que, na verdade, não são a forma de se acender a alma, né, se elevar a alma ao eterno. E a elevação da alma ao eterno é muito simples, né? São duas tábuas, 10 mandamentos e milhares de exemplos que a Torá nos traz de como praticar esse mandamento. Então, o Eterno nos traz, né, nos traz sempre esse entendimento, esse ensino. Então, vamos ver o que diz, né, como nos apresenta essa explicação numa frase bastante sucinta, mas com muito entendimento, né, que nos trouxe Shlomo HaMelech, o rei Salomão, no livro Mishlei, no livro de Mishlei, capítulo 6, verso 23, ou seja, livro de provérbios que ele nos trouxe vários provérbios para termos entendimento da Torá. Os profetas, os escritos nazarenos, são livros que nos trazem um detalhamento de como, né, de como praticar o que está na Torá. Então, se você lê a Torá, você entende, mas alguma coisa fica difícil, né, porque realmente a Torá precisa muito tempo de estudo, muita dedicação, muito detalhe a ser descoberto, né? E você vai estudar a Torá a vida toda e não vai descobrir tudo. Então os profetas, os escritos nazarenos nos trazem alguns detalhes já mastigados para você, né, para você entender o que está dentro da Torá. Então, em Provérbios nós temos esta frase: que ner mitzvah, pois lâmpada é o mandamento. Né? Lâmpada é o mandamento. O mandamento é uma lâmpada. O que é uma lâmpada? Uma lâmpada é isso aqui, ó. Isso aqui é uma lâmpada. Né? Isso aqui é uma lâmpada. Uma lâmpada de LED, não é daquela época, mas é uma lâmpada bem atual, bem moderna. Né? Uma lâmpada que, a princípio, dessa maneira, ela não serve para nada. Né? Por quê? Porque é uma lâmpada que não está emitindo luz. Para emitir luz, é preciso o quê? É preciso que uma corrente elétrica flua através dos LEDs que tem aqui e emita a luz. Ou seja, é necessário mover dessa energia, dessa força elétrica, ou seja, um ruach, deve se mover aqui dentro para que ela possa, então, emitir, né, emitir a luz. Então, a Torá nos traz os mandamentos, e os mandamentos, né, eles são isso, eles são lâmpada, eles são algo que foi escrito, mas que, se não for praticado, né, se você não colocar o mover do Eterno que está dentro de você na aplicação do mandamento, esse mandamento não vai servir para nada, esse mandamento vai ser só uma frase, um texto. Né? Então nós precisamos praticar. E continua, né? Continua o verso. Vetorá or, e a Torá é luz. O ensino, né? O ensino do Eterno, a Torá, é luz, ou seja, é o mover do Eterno trazendo ação para aquela lâmpada, fazendo com que aquela lâmpada ilumine. Vederer Haim,
Torhot Musar. Então você vê aqui que existe uma conjunção. Existe uma conjunção, uma vale aqui dizendo, né, que a Torá é luz e caminho de vida. Correção, disciplina. Não temos aqui outros conectivos, já basta esse aqui. Esse conectivo aqui, ele junta caminho de vida, correção, disciplina, junto com a luz. Nós colocamos a vírgula, né, porque para nosso entendimento, na nossa língua, a vírgula facilita. Só que o que acontece é que muitos autores tiram esses conectivos. Né? A Torá, quando ela foi escrita no hebraico, né, o hebraico bíblico não tem sinais de acentuação, não tem ponto, não tem vírgula, dois pontos, travessão, aspas, exclamação, interrogação, não tem nada disso. Né? Simplesmente o tempo do verbo, né, as palavras, a formação da frase dá o sentido que a gente precisa. Só que quando o tradutor traduz, né, para uma língua como a nossa, como o português, ele precisa, né, fazer alguns ajustes para que as pessoas entendam, porque ela ficaria muito estranho, né, ficaria muito estranho não colocar, como a gente não colocou aqui, a pontuação. Então, muitas vezes você vai encontrar que o texto se altera, o texto não tem um conectivo. E o conectivo é muito importante, porque o conectivo é justamente a conexão nossa com o Eterno, a conexão da Torá, da luz, com o caminho da vida, né? Com o caminho da vida, com a correção e com a disciplina. O conectivo é tão importante, né? Tão importante que o Eterno colocou muito conectivo na Torá. Né? Se você costuma assistir um pedacinho da Torá, a gente está falamos das letras, agora estamos falando de números, e outro dia nós falamos sobre a quantidade de letras Vav, dos Vavim, que aparecem nas 54 parashot. São 80% das parashot Shavua, elas começam com uma Vav, ou seja, com o conectivo. E eu tive a ideia de colocar toda a Torá numa planilha. Né? Então coloquei a Torá em planilha e aí fiz a conta, né? A conta dos Vavim que começa cada verso da Torá. São 71% dos versos da Torá começa com Vav. Então você vê aí a importância, né? A importância do Vav. A segunda letra que mais aparece é o Aleph, que aparece em 6% das letras. Então você vê aí que o Vav tem um significado muito importante, o conectivo dos versos da Torá, né? A ligação de um verso com o outro é muito importante. Lembrando ainda que na época que a Torá foi escrita não existia divisão de verso, o texto era corrido, né? Não existia essa separação de um verso para o outro. Isso veio lá na Idade Média, quando havia uma disputa lá, as duas religiões, as maiores religiões, elas se confrontavam, né? os judeus e os cristãos, e aí era difícil a perseguição cristã aos judeus, né? Impunha muitas restrições, e aí havia uma discussão sobre os textos, e aí para descobrir os textos dentro do Tanar era muito complicado, e aí então tiveram a ideia de separar primeiro em capítulos, né? Separar em capítulos e depois em versos, e aí ficava fácil localizar um texto dentro de todo o Tanar. Né? Então, por quê? Porque até então se descobria a cada porção através de uma palavra que vinha em destaque em algum texto, né? Como a gente vai ver aqui a palavra Behaloter, que define essa porção. Nós vamos ver onde é que ela aparece, aí definindo o início da porção. Mas aí, quando você coloca que é capítulo 8, verso 1, fica fácil, né? Fica fácil de localizar. Então, nós vemos aqui que o mandamento do Eterno é uma lâmpada, ou seja, sozinho ele não faz nada. Se você não praticar, não serve de nada. Você tem um mandamento escrito,
né? Não roubarás, lotignave, o oitavo mandamento diz assim, lotignave, né? Então você sabe que não pode roubar, mas você pratica isso? Você não rouba? Ah, não, eu não roubo nada. Bom, as pessoas têm um entendimento diferente, né? Muitas vezes diferente do que a Torá nos traz. Por quê? Você, as pessoas costumam não roubar um carro, não roubar uma loja, não roubar o banco, né? Não vão roubar nada disso. Mas no momento em que um troco é dado errado e é um real que veio a mais para a pessoa, ela não considera aquilo um roubo, né? Ah, o fulano esqueceu, me deu a mais, problema dele, não vai fazer falta lá para a instituição dele, lá para a empresa dele, lá para o comércio dele, não vai fazer falta esse um real. Mas, na verdade, a preocupação não é se vai fazer falta ou não, a preocupação é o princípio é não se apropriar de nada que não seja seu, que nada que o Eterno colocou para você, porque o Eterno coloca para cada um de acordo com a sua necessidade. Então, eu não tenho direito de me apropriar de algo que não seja dado a mim, que não veio pelo meu esforço, que não veio pelo meu merecimento. Então, vou roubar um milhão é roubo, né, categorizado como roubo, mas ficar com um real de troco a mais, não, muita gente não considera isso como sendo roubo. Então, é o princípio da Torá que a gente precisa ter sempre claro na nossa mente, né? Então não roubar é isso, senão vai ficar simplesmente uma frase, né? Uma lâmpada sem ação passando dentro dela, sem rua se movendo dentro dela. Então é isso que esse verso de Shlomo, né? Esse verso de Provérbio nos traz, que o mandamento é uma lâmpada, e você, através do ensino da Torá, através do que a Torá nos traz, ensinamento, ela se torna luz. Essa lâmpada se acende, vai iluminar o teu caminho. E quando ela ilumina o teu caminho, vai permitir que você faça as correções necessárias no teu caminho, né? Então, se você percebeu, olha, eu fiquei com um real a mais do troco, então eu vou lá devolver, eu vou pedir desculpa que eu não vi na hora, eu cheguei em casa, percebi que tinha mais, vai lá devolver, não importa, né? Então isso é a correção que você começa a fazer na tua vida, e isso vai desenvolvendo em você a disciplina de observar todos os mandamentos, tudo que você vai fazer, você analisa de acordo com os ensinamentos do Eterno, né, com as mitzvot do Eterno, com os mandamentos do Eterno, e aí você vai se afastando de todos esses erros, essas transgressões, né, vai se afastando das conversas fiadas, vai se afastando da Lashon Hará, vai se afastando das doutrinas que falam tantas coisas diferentes à Torá. Então você vai se corrigindo, você vai se aperfeiçoando, você vai se afastando de tantos e tantos ensinamentos errados, contrários à Torá, que aparecem no nosso dia a dia, né? Principalmente quando a gente começa a nossa caminhada em Teshuvá. Muitos desses ímpios, né? Os ímpios são aqueles que têm conhecimento, têm inteligência, mas querem subverter, né? Querem subverter os ensinamentos, querem mudar esses ensinamentos e vão trazer ensinamentos errados. Então você vai se afastando disso, você vai errar uma, duas, três, dez, cem vezes, não importa, não é o número de erros que importa, importa é que você aos poucos vai se afastando e vai errando cada vez menos e cada vez menos. Por quê? Porque você está desenvolvendo a disciplina, né? A disciplina de aplicar os ensinamentos da Torá no teu caminho, iluminando o caminho da tua vida e se afastando de tantas transgressões, se afastando de tanta iniquidade, de tantos erros que vão aparecer na nossa vida. Então, a disciplina e a correção, ela é importante, né, para o nosso desenvolvimento, para o nosso aprendizado. Mas ela é importante nesse sentido de confrontar, né, de aplicar os ensinamentos da Torá, a lâmpada da Torá, o mandamento da Torá, né, no seu dia a dia, no nosso dia a dia. Nós precisamos fazer isso em todos os momentos da nossa vida, meate, pouco a pouco, né? A gente vai
praticando, a gente vai aprendendo, a gente vai estimulando o nosso comportamento, o nosso cérebro a funcionar de maneira correta, as nossas ações vão se tornando ações corretas, as nossas ações vão sendo ações movidas pelo ensinamento da Torá, pela força do Eterno que está dentro de cada um de nós, pelo mover do Eterno que está dentro de cada um de nós, e nós aos poucos vamos deixando de ser ignorantes em algumas coisas e nos tornando sábios, né? E a partir do momento que a gente se torna sábio, a gente vai fazer a elevação da nossa alma. Então nós vamos estar nos elevando ao Eterno. Então é por isso que a gente precisa cada dia praticar, praticar, praticar a Torá. Semana a semana, dia a dia. E é importante notar que algumas traduções trazem essa frase aqui, né? Essa frase, pois a lâmpada é o mandamento e Torá é luz e ensino de vida, correção, disciplina, nos traz porque o mandamento é uma lâmpada e a lei uma luz e as repreensões da correção são o caminho da vida. Então essa tradução, né, por mais que ela esteja muito próxima do que a gente tratou aqui, ela foi usada de uma maneira incorreta. Primeiro que Torá não é lei, Torá não se trata de lei, Torá se trata de ensinamento, né? Um ensinamento que exige correção e disciplina, né? Um ensinamento que é a palavra do Eterno nos ensinando como caminhar, né? Como caminhar o caminho da vida, né? Então, isso é ensinamento, não é a lei, né? Não é a lei como se entende lei, né? Roubou, então, roubou 1 milhão, vai preso. Roubou 1 real, não vai preso, mas não está certo, mas tudo bem, passa, né? Então é assim que a lei funciona, mais ou menos, né? Você muitas vezes, a lei tem gradação de aplicação da correção. Mas a Torá não, a Torá ensina que roubo é roubo, independente, né? Independente da dimensão que foi roubada. Seja 1 grama, seja 1 quilo, seja 1 tonelada, né? Foi retirado de maneira de algo que não te pertencia. Então é roubo, né? É roubo qualificado, digamos assim. E as repreensões da correção são o caminho da vida, como é traduzido, deu origem a muitas transgressões, a aplicações de repreensões, de correções adotadas por seres humanos que seguiam essa doutrina, porque isso aqui virou base de uma doutrina, e muita gente, então, que não cumpria as determinações dadas por determinadas organizações, eram, então, sacrificadas, eram maltratadas, porque ela se tornava uma repreensão, né, para que ela se arrependesse daquele erro e não uma correção para se achar o caminho correto, né? Então há uma diferença muito grande em algumas traduções e a gente precisa tomar esse cuidado para evitar que essas transgressões continuem acontecendo, né? Sai, tenta corrigir uma transgressão cometendo outra, e não é assim que a Torá ensina. A Torá ensina a você se afastar da transgressão sem cometer uma nova transgressão. Então vamos ao início da porção, né? Agora que nós vimos esse verso de Michelei, vamos aqui à nossa porção, que começa no capítulo 8 de Bamidbar, né? A porção Bamidbar, capítulo 8, verso 1, que diz: vai dar ber Adonai el Moshe lemur. Uma frase bastante conhecida, né? Nós já temos ouvido essa frase muitas vezes aqui, e essa frase diz, muitas vezes é traduzida como: Adonai disse para Moshe, né? E não perde o conectivo e perde os verbos, que um verbo é falar e o outro verbo é dizer. Então falar é emitir o som, dizer é falar ao coração, é fazer a informação chegar ao coração, assim como ouvir e escutar, né? Você ouve com os ouvidos e escuta no teu coração o entendimento daquilo que foi
ouvido. E aqui nós temos uma frase que tem 18 letras, justamente Rai, né? Rai, vida. Vida é a gematria 18, né? Uma het e uma yud, 18. E aqui nós temos 18 letras, né? E a gematria aqui, se você somar todas as letras, você vai ter a raiz 4, né? A raiz 4 que representa aí as quatro letras do tetragrama, né? Essas quatro letras aqui, né, de Adonai. Então nós temos que essa frase tem um significado muito, muito importante. Por isso que ela aparece muitas vezes na Torá. Daber el Aharon veamartá Elai. Fale para Aharon, diga para ele, ou seja, fale para que ele ouça e para que ele escute no seu coração algo que é muito importante. Berra aloterra, aqui o nome da porção, né? Então não está na primeira frase, não está no começo da segunda, mas está aqui logo na segunda frase, né? Daber el Aharon beamartá elav berra aloterra it ha nerot el mul pinei ha menorá i ia iru shivat hanerut. Na tua elevação das lâmpadas, hanerot, das nerot, lâmpadas, né? Então aqui na elevação, ner, nós temos aqui na palavra ner, lâmpada, né? das lâmpadas, almol para frente, elmol para frente, mol é a palavra, mul é a palavra também mol, porque é para frente, né? Lembra quando a gente falou de circuncisão? Circuncisão, o que que é? É você puxar, né? Puxar aquela pele para frente, mul, e cortar a pele. Então, cortar, né? Emular também, né? Imolar, né? Imolar o bezerro na oferenda é cortar o pescoço do bezerro. Então, é essa palavra dá origem à circuncisão, dá origem ao corte, né? da cabeça do animal, que é justamente o para frente. Pinei ha-menorá, na face da menorá, iluminarão, Iru iluminarão Shivat, as sete lâmpadas, né? As sete lâmpadas, Nerut. Então, aqui está se dizendo, o Eterno diz para Moshe dizer para Arão, quando ele for elevar, ou na tua elevação das lâmpadas, ou seja, quando acender as lâmpadas, elas vão ter que iluminar para frente da menorá. E muitas vezes a tradução traz que as lâmpadas iluminarão a lâmpada central, as sete lâmpadas iluminarão a lâmpada central. Olha, mas a lâmpada central é uma das sete, então fica difícil dizer que sete lâmpadas iluminarão uma delas, né? Então a minha cabeça não acompanha essa matemática. Então o que eu entendo aqui é que as sete lâmpadas têm que iluminar igualmente, não pode ser uma lâmpada, não pode ser a outra lâmpada, não pode ser duas lâmpadas iluminam, a outra cinco estão apagadas. Isso não pode acontecer. As sete lâmpadas têm que iluminar. E nós vamos ver daqui a pouco, né, o que que isso significa, o que que isso está representando, o que que são essas sete lâmpadas, o que cada lâmpada representa aqui, né? Então, essa é o entendimento que a gente tem dessas lâmpadas, né? Então, essa menorá citada aqui é a menorá que nós vimos lá no estudo da Terumá, dos itens do tabernáculo, né? Os itens do tabernáculo, você lembra, né, que são itens muito complexos. O Eterno disse para Moshe como que seria construído cada item do tabernáculo. E você lembra que era bastante complexo, né? Os tecidos coloridos, as pranchas, as colunas de madeira, os encaixes, as cortinas, né? Tudo, as pedras, os coloridos. Então tudo tinha muito detalhe, era muito complicado. Mas Moshe
entendeu tudo, né? O Eterno falou para ele, ele entendeu tudo, mas a menorá, Moshe não entendeu como é que seria a menorá, porque o Eterno deu um toque muito especial à menorá, um detalhe muito especial cerca a menorá, e Moshe então não entendeu logo de cara. Moshe pediu para o Eterno explicar, o Eterno explicou, desenhou, deve ter mostrado lá de várias maneiras para que Moshe trouxesse a informação, né, para Betsalel, que foi o responsável pela coordenação dos itens lá de entalhes, de ourivesaria. Então tudo que foi feito ali, ele que foi recebeu o Ruach de Elohim para conduzir esses trabalhos. Então ele entendeu, né, como Moshe explicou, ele entendeu como é que deveria ser feito esse trabalho, né? Betsalel, que era filho de Uri, que também era filho de Ur, né? Ben-Hur, como o filme aí que se apresentou, mas não tinha nada a ver com Betsalel, mas era o nome que foi trazido aqui, que foi tirado aqui desse homem que tinha essa habilidade fantástica, que era da tribo de Yehudá, né? Então, Betsalel fez tudo conforme o Eterno mandara Moshe fazer. Então, ele fez de acordo com o que Moshe entendeu de como seria a menorá, né? Então, vamos continuar, né? Continuar aqui no texto, né? Então, nós vimos aqui a menorá escrita aqui de uma maneira especial. Nós temos aqui a menorá escrita com Holenvaf. Então, se você é novo no canal, as letras hebraicas são todas consoantes, né? E nós temos hoje, depois de muito tempo, né, depois de escrita a Torá, foram acrescentados os sinais vocálicos, né, que são esses pontinhos aqui embaixo, os traços, né, que dão o som, que dão a vogal na fala de cada palavra, porque isso estava se perdendo. Então os maçoretas criaram um método, né, de colocar esses sinais para que a gente possa ler corretamente. Então aqui a gente lê menorá, né? Esse sheva aqui não tem som, então é me, né? É um som assim, no. Então a letra vav, ela pode ser retirada aqui, né, e deixar só o rolem, esse pontinho aqui em cima que dá o som de O. Então menorá com vav ou sem vav, você lê da mesma maneira, desde que tenha esse rolem aqui em cima, né? Só que como cada letra tem um número, cada letra tem um número associado, e você faz a gemata, se você tirar esse vav daqui, você vai perder 6 unidades, né? Então, tem uma diferença entre menorá escrita dessa maneira e escrita sem o vav. E lá em Terumá, poção Terumá, você vai ver que menorá não é escrita com o vav, mas aqui apareceu esse vav. Isso não é um erro, né? Um erro de grafia, não é um erro de impressão. Isso está, né, foi colocado pelo Eterno, que tem. Então, temos que buscar o entendimento do porquê isso está aí. Então, aqui, né, no próximo verso, a menorá aparece novamente com o Rolevav, né? Vaias quem Aaron. E assim fez a Aaron, ou seja, conforme o Eterno determinou. El mui pinei ha-menorá, ha-elá, neroteira, ka-asher, tzva Adonai, it Moshe. E assim fez Aaron para a frente, né, para a frente, mul, para a frente da menorá, elevou, acendeu. Olha aqui a palavra de Berra Aloterra, né? Nós temos aqui
o Elá, Elá. Né? Nós temos aqui a forma da palavra Berra Aloterra, né? A mesma palavra que estava no início, né? que é o nome da porção. Então nós temos aqui o elevou as lâmpadas, né? Elevou as lâmpadas conforme o mandou Adonai para Moshe. Então essa frase aqui é uma frase que aparece muito. Nós vimos em toda a construção do tabernáculo que tudo foi feito conforme, né, conforme Adonai ordenou a Moshe. E é isso que a gente tem que fazer na nossa vida, né? O que Adonai ordenou a Moshe? Escrever a Torá, colocar todos os ensinamentos na Torá. Então nós temos que agir conforme o Eterno mandou o Moshe anotar na Torá. Então tudo que está na Torá foi o que o Eterno mandou Moshe anotar, e a gente deve fazer conforme, né, conforme o Eterno mandou o Moshe anotar, escrever na Torá. Então é isso que a gente tem que fazer, né? Essa frase a gente tem que cumprir, né? Cumprir no sentido de praticar os mandamentos do Eterno conforme, né, conforme ele deu para Moshe, conforme ele entregou para Moshe. Vezê maasê a menorá. E eis como foi feita a menorá. Então aqui você vê que menorá já perdeu o avav, né? Então o sinal que dá o som de O, esse rolling aqui, ele veio para cima da letra Nun e o vav sumiu. Então vezê a menorá, e aqui é a menorá. A menorá é o mesmo som, a gente fala da mesma maneira, mas aqui tem uma letra a menos que aqui, né? Porque nós temos 1, 2, 3, 4, 5, aqui nós temos 1, 2, 3, 4 letras. Vezê a se ma a se a menorá, miksha zahav ad yerecha ad pichá. Miksha ri kamach re asher Hera Adonai it Moshe ken asa it ha-menorá. E eis como foi feita a menorá, de ouro batido, miksha zahav, então de ouro batido, desde a base, ad e erer ha, desde a base, ad ad pir ha, miksha ri, da base às flores, obra de forja, segundo o padrão mostrado por Adonai a Moshe, assim ele fez a menorá. Então, quem fez a menorá? Não foi Moshe, não foi Aharon, né? Quem fez a menorá foi Betzalel. Betzalel fez a menorá de ouro batido, né? Uma peça única, né? Se não me engano, um talento, né? Um talento de ouro foi usado, é uma medida de peso de ouro, que foi então feita de ouro batido desde a sua base até a parte de cima, a parte final, né? As flores, onde seria colocado o fogo no azeite que vai dentro da menorá para a iluminação. Então, tudo foi feito dessa maneira. Então, o único material, o único elemento do Mishkan, né, que foi feito de ouro puro é a menorá. Por que ouro puro? Porque justamente o ouro representa a pureza do Eterno. Então a menorá é toda pura. A arca, Aharon Haedut, não é de ouro? Não, Aharon Haedut é de madeira de chitim, ou seja, madeira de acácia revestida, né? Foi feito o ouro, foi batido, transformado numa lâmina fininha, né? E a arca pronta, esse ouro revestiu a arca. Por quê? Porque a arca não é importante, né? Ah, arca, todo mundo fala na arca da aliança, arca,
Não, o que tá, a arca é uma caixa, né? Ela não tem. Ela só tem, é igual a lâmpada, né? Só tem serventia quando ela tiver, né? Que ela tiver cumprindo a sua função. A arca, a função dela é carregar, né? Carregar é carregar o testemunho do Eterno, ou seja, as duas tábuas, a vara de Moshe, a vara de Aaron, né? E o man que está lá dentro, que são testemunhos de tudo que aconteceu, que são os testemunhos do Eterno, da presença do Eterno no meio do povo. Então, isso é importante. Por isso que a caixa é de madeira, uma coisa simples, né? Revestida simplesmente. Mas a menorá tem um significado maior, que nós vamos ver já, né? Nós vamos falar um pouquinho mais da menorá. A menorá que Moshe não havia entendido o seu significado, e o Eterno teve que explicar a ele, teve que explicar por que é de ouro batido. A mesa também, a mesa dos pães da presença, Shuran, Alehem, Panim, né? A mesa dos pães da presença também era feita de madeira de acácia revestida. Por quê? Porque a mesa não é importante. Né? Não é a mesa que é importante. Então, o que necessita de mostrar a pureza é justamente a menorá, né? Que nós vamos ver um significado da menorá já. Então, por isso que o Eterno deu tantos detalhes, por isso que o Eterno mostrou para Moshe, por isso que o Eterno fez com que Moshe não esquecesse nenhum item, né, de detalhe da construção da menorá. Então, Moshe, depois que o Eterno mostrou, depois que o Eterno explicou, depois que o Eterno certamente mostrou a ele em alguma visão, não sei como foi feito isso, mas ele entendeu e depois ela foi construída, né? Foi construída da maneira que o Eterno havia determinado. Então nós vimos aqui que aparece duas vezes menorá escrito com vav e duas vezes menorá escrito sem vav. Né? Isso é muito, muito significativo. Não foi uma vez só, não é um erro. Né? Um erro acontece quatro vezes aqui seguidas. E lá na porção Terumá, em Shemot, capítulo 25, verso 31, também aparece sem a vav. Então, nós temos aí que pensar um pouquinho por que essa mensagem está trazendo. Mas antes, vamos entender o que é uma menorá. Né? Eu disse que isso aqui é uma lâmpada. Na verdade, isso aqui é uma menorá, é um suporte de lâmpada. A lâmpada está aqui, isso aqui está suportando. Isso aqui é uma menorá. Né? Uma menorá é exatamente, né, um candelabro. Um candelabro é uma menorá. Um candelabro, você tem aí, né, você tem aí um suporte. Nesse suporte você vai colocar uma vela aqui em cima, ou vai colocar uma lâmpada elétrica, se for o caso de uma menorá elétrica. Então, isso aqui é um suporte. Menorá é um poste, é um suporte, é alguma coisa que você vai colocar lâmpada. E como a lâmpada menorá sozinha não serve para nada, não tem significado nenhum. Né? Você vai ter significado quando ela estiver completa, né? Quando ela estiver com azeite, quando ela estiver acesa, iluminando para frente. Aí muda tudo, né? Assim como essa lampadinha aqui. Né? Quando ela está acesa, ela tem um significado muito diferente de quando ela está apagada. Então ela é um suporte e também ela pode ser representada. Isso aqui também é uma menorá. O que que você tem aqui? Você tem um azeite e você tem um pavio, porque o azeite você não consegue, né? Você não taca fogo, né? Você não ateia fogo ao azeite. Você coloca aqui um barbante de algodão, você coloca um pedaço de tecido, você coloca um papiro, um papel, uma coisa aqui dentro que vai ser embebido pelo azeite, né? E aos pouquinhos ele vai queimar aqui e emitir essa luz. E você vê que a luz sempre vai, a chama, né? A chama sempre vai para cima. Ela vai iluminando para cima, ela vai subir, né? Como diz a palavra Berralo Terra, na tua ascensão. E também tinha essa forma aqui, né? Essa forma aqui de um vasinho, de um jarrinho, e aqui você tem um furo. Nesse furo você põe o pavio que vai estar aqui dentro cheio de azeite, né? E
esse pavio, então, vai iluminar, né? Vai iluminar, você vai acender esse pavio e esse pavio vai iluminar. Então, a Torá, né? Como diz Davi Amélia, a Torá é luz para os nossos pés, né? Então, ou seja, você podia usar um candeeiro desse aqui pequenininho, né? Muitas vezes era colocado na sandália, preso na sandália, e a pessoa, quando andava, né, ela iluminava o caminho, quando precisava sair durante a noite. Muita, na maioria das vezes, ninguém ficava andando à noite, né? Mas, quando precisava, colocava-se uma lamparina dessa, ou candeeiro, lamparina, nome que você queira dar, colocava na sandália, iluminando o caminho. Então, como diz Davi Amélia, né, a Torá é luz para o meu caminho, como diz também, né, como diz também o seu filho Shlomo Amélia, né, no provérbio que nós acabamos de ler, a Torá é luz. Então, por quê? Porque ela ilumina o caminho, ela evita que você caia no buraco, que você tropece, que você pise numa ponta de pedra, que você se machuque na sua caminhada. Mas nós vamos estudar essa menorá. Essa menorá que tem sete, né, sete lâmpadas. Ela tem espaço para sete lâmpadas. E ela tem uma base, né, uma base... É uma base grande que dá sustentação. Então, essa base, ela faz com que essa lâmpada se equilibre, que essa lâmpada não caia, que não tombe para um lado nem para o outro, que uma lâmpada não se apague porque a menorá está caindo, né? Que ela fique equilibrada, que ela fique iluminando para frente, né? Então, a menorá, dessa forma aqui, né, ela... Você vê que ela tem uma haste central, né, que vai desde a base até aqui em cima, né, uma haste central que é firme aqui na base. Isso aqui é feito, segundo a orientação do Eterno, de uma peça única, única de ouro batido. Por que ouro batido? Porque precisava dar a forma, né, dar a forma dessa de todos esses itens aqui que estão na menorá. Não é simplesmente um tubo de PVC curvado, não. Tem muitos detalhes aqui, né? Nós temos flores, nós temos haste, nós temos anéis aqui, junções. Por quê? Porque esses braços, eles são ocos, eles são ligados, né? Então esse braço aqui é ligado até aqui, esse aqui é ligado até aqui, esse aqui é ligado até aqui, todos eles são ligados à haste central. Então isso aqui foi um trabalho realmente fantástico, né? Um trabalho muito minucioso e que requer muita habilidade. Não é um trabalho, né? Não é um trabalho que qualquer um pode fazer no fundo de casa, né? No fundo do quintal ali, pegar e fazer um trabalho tão perfeito, tão cheio de detalhes e de ouro maciço como o Eterno orientou, né? E o que é a menorá, né? O que é a menorá para o Eterno? O que a menorá representa na Torá? O que a menorá representa nesses itens do Mishkan, do tabernáculo? A menorá representa o ser humano, a perfeição do ser humano. O Eterno construiu, né, formou o ser humano do pó da terra de maneira muito perfeita, né, muito cheia de detalhes. Nós temos muitos detalhes dentro da nossa constituição. Então são muitos detalhes que não é, né, não é qualquer extraterrestre que consegue fazer um ser humano como o Eterno fez o ser humano. Então, essas teorias todas que aparecem por aí são apenas teorias, né, daqueles que não querem ouvir o que o Eterno ensina, o que o Eterno disse para Moshe registrar na Torá, né, nos ensinamentos do Eterno.
Então, nós temos que o ser humano é essa menorá, né? É esse suporte de lâmpada. E o que que é a Torá? A Torá é justamente o combustível que vai aqui dentro, né? A Torá é o combustível da nossa vida. É com a Torá que a gente produz luz, né? Porque isso aqui, né, uma menorá vazia é igual um idiota, né? Uma pessoa que não tem conhecimento da Torá. A partir do momento que ela recebe o azeite aqui dentro, o azeite puro de olivo, Shemen Zait, o azeite puro dentro dela, ela pode, então, emitir luz para frente, iluminar o seu caminho. E também, se ela receber, se ela receber o azeite e não acender, também não serve para nada, né? Você tem uma Torá aqui e andar com ela embaixo do braço aqui e não abrir, estudar, praticar, não serve para nada. É melhor você ler outro livro, você buscar um outro livro para você ler, né? O que você precisa é justamente encher de azeite, né? O azeite puro de primeira prensa, que é o azeite katit, né? O pureza, que tem a pureza de 100%, né? O Shemen Zait 100% puro, colocar dentro da menorá e acender, ou seja, você tem que aprender os ensinamentos do Eterno e praticar, iluminar, praticar, né? É fazer com que o mover do Eterno que está dentro de você se manifeste, se espalhe, ilumine o caminho, né? Ilumine o seu caminho e vai, consequentemente, né? Quando você ilumina tudo à sua volta. Você não tem uma lâmpada que só você, né? Só você vai ver. Quando você acende uma lâmpada, os outros vão ver a claridade, vão ver a luz no caminho. Então, quando você tem Torá dentro de você e você acende a Torá, você produz luz, você vai iluminar o caminho dos outros. As pessoas vão perceber, né? Vão perceber a manifestação do Eterno dentro de você, vão perceber que você tem uma diferença, que você faz diferença, que você traz ensinamento, que você traz sabedoria, que você traz muitas coisas que elas precisam para elas. Ou seja, o caminho delas passa a ser também iluminado, né, aos pouquinhos, né, vai pegando uma rebarba da tua luz ali para caminhar, né? Quando a gente muitas vezes está no escuro, alguém acende um celular ali, uma luz no celular, muita gente já vai para a luz ali, já consegue ver o caminho. Por quê? Porque quando a luz brilha em você, ela vai se espalhar, ela vai, a partir do exemplo, né? O teu exemplo vai iluminar o caminho das outras pessoas. Então é isso que representa a menorá, né? Porque se você colocar o azeite, né? Se você estudar a Torá e não praticar, e não ensinar, e não levar para o próximo, não vai adiantar nada, né? Não vai adiantar para ninguém isso, né? Então você se torna um eremita, estuda a Torá e se torna um eremita, se tranca dentro de um quarto, vai morar dentro de uma caverna, né? Igual os essênios, vai se esconder de todo mundo, né? Isso não traz crescimento para ninguém, nem para você. Então você precisa estudar, praticar, corrigir o teu caminho, né? Ter disciplina para aprender e praticar cada dia mais, sempre meat, aprendendo um pouquinho por dia. Não queira fazer tudo de uma vez, não queira encher isso aqui tudo de uma vez, não, vai enchendo um pouquinho esse, um pouquinho esse, um pouquinho esse, vai enchendo, né? E aí acende, não queira acender tudo de uma vez, que não vai dar certo, né? Você já viu aí, por exemplo, você pega uma garrafa, né? Pega uma garrafa e quer encher ela de água, bota embaixo da torneira, abre a água, quando a água bate no gargalo, né? Quando a água bate aqui no gargalo, quando a água da torneira bate aqui no gargalo, o que acontece? O ar que estava aqui dentro impede essa água de entrar. Então, a maior parte da água cai para fora, né? Então, o que você tem que fazer? Você tem que ir botando, né? Botando água de pouquinho,
né? De pouquinho em pouquinho, fazendo, molhando a mesa toda, mas não tem problema. Você põe de pouquinho em pouquinho, usa um funil, né? É assim que a gente enche uma garrafa. Você tentar encher a garrafa de uma vez, ela vai transbordar, vai entrar pouquinha água, você vai molhar e não vai ter o resultado. Então é assim que a menorá, né, a nossa menorá, nós como menorá, nós precisamos, né, encher pouquinho a pouquinho, porção a porção, né, meate a meate, uma porção por semana, nós vamos aprendendo, assim como Yeshua fez, né, lá com o povo, estava todo precisando de alimento e só tinha lá 5 pães, né, e 2 peixes. Então o que ele fez? Ele foi quebrando em pedacinhos, né, um pedacinho para cada um, todo mundo comeu, né, todo mundo comeu, ainda sobraram 12 cestos cheios, né. Então por quê? Porque é assim, né, é assim que a gente aprende, né, a gente aprende os ensinamentos do Eterno. Ele não deu ali os ensinamentos numa página só, num roteirozinho, 3, os 10 mandamentos, as 10 maravilhosas palavras, você lendo você entende, mas você tem que praticar cada um, e a prática de cada um são várias e várias porções da Torá explicando cada uma delas. Né? Não é não roubarás. Bom, isso é fácil, você entende, mas na prática são vários detalhes. Né? Como eu falei, não é roubar só um milhão, mas é roubar 10 centavos, 1 centavo, que seja. Então, dentro da Torá você tem esses pedacinhos, né, para você ir aprendendo pouco a pouco. E você precisa encher, né, encher aqui com azeite puro. Porque se você colocar um azeite aqui de terceira prensa, né, porque o azeite você tem 4 prensas. A primeira prensa é aquela inicial que dá uma pressionada no azeite e sai aquele azeite puríssimo. Né? Não tem ainda borra, não tem ainda pedaço de semente ou de casca do azeite ali, então ele sai aquele azeite puríssimo. Então quando você ilumina com esse azeite, não tem fuligem, não é igual aquelas lamparinas de querosene de quinta categoria que deixa tudo escuro, né? Tudo sujo, tudo com carvão, né? Aquilo suja tudo. Suja o teto, suja a parede. Né? Então, essa luz é uma luz pura. Né? A segunda prensa é o azeite que vai para a alimentação. É um azeite limpo, puro, mas não tão puro quanto o primeiro. O terceiro, né? O terceiro já vai sair com alguma borra. É utilizado nesses candeeiros aqui nas casas, né? Para iluminar, né? E produzir aí uma fuligemzinha, produzir uma chama que produzir algum carvão. E a quarta prensa é aquele azeite usado para limpeza, né? Aquela borra já da azeitona e do grão, da semente, que vai ser usado para a limpeza. Então você coloca o azeite de primeira prensa aqui, o azeite catit, né? O azeite puro, e coloca o pavio, né? Porque também tem isso, né? Só a Torá, né? Só a Torá não vai, né? Só conhecer a Torá não vai resolver nada. Se você não praticar, se você não puser o pavio e acender o pavio, porque se você não praticar, não adianta nada. Isso aqui vai ficar cheio de azeite, né? Vai ficar cheio de azeite e não vai estar iluminando nada. Não tem objetivo, igual a lâmpada, né? Como nós falamos, a lâmpada sozinha ali, né? Se você não acender, né? Essa luz não acende, essa luz não vai iluminar nada. Então, você precisa trazer a palavra para a sua vida. Esse é o pavio, né? O pavio é trazer a palavra para a sua vida. Não, você estuda a Torá todo sábado aqui no canal, mas no domingo você esquece, você não pratica, você usa, né? Como eu já vi muita gente falando, ah, eu sigo o judaísmo, mas eu também vou em tal lugar, vou sigo outra doutrina, porque tudo é igual, tudo é a mesma coisa, ou seja, não está, né, não tá colocando no seu dia a dia. Você tem que colocar no seu dia a dia, você tem que praticar no seu dia a dia, colocar esse pavio e acender o pavio, né? Senão não vai funcionar. E a base firme, a base rígida, a base pesada. Por quê? Porque assim ela não tomba. Porque se você tem uma base
leve, você vai aprender a Torá, né? Como essas pessoas que eu citei, ela aprende a Torá, mas a base não é firme. Então o que que ela faz? Na primeira doutrina que aparece, né? Na primeira pessoa que fala que agora existe uma técnica nova, um livro novo, um ensinamento novo, um cara que veio lá das montanhas do Himalaia, que viveu 50 anos dentro de uma caverna, trouxe agora ensinamentos que vão revolucionar o mundo, aí você vai cambalear, você vai cair para aquele lado, você vai mudar para cá, vai mudar para lá, né? Amanhã vem outra história, ou depois vem outra história, ou as doutrinas aparecem aí a rodo, né? Então existe muita doutrina maluca aí que fala um monte de coisa e que não são os ensinamentos do Eterno, né? São doutrinas, são coisas criadas por alguém inteligente que cria lá uma técnica de respiração que faz você entrar em contato com o Eterno. E não é assim que o Eterno se comunica com ninguém, né? Não é isso, né? Isso são só bases que não estão firmes e que caem, tombam para um lado, tombam para o outro, vão atender uma coisa ou vão atender outra, né? Vão cair para uma doutrina ou outra. Mas quem ama o Eterno, quem pratica os ensinamentos do Eterno, esse não tomba nem para a direita, nem para a esquerda. Ele caminha em linha reta, ele corrige o seu caminho. Não, estou indo para cá, opa, volta. Estou indo para lá, opa, volta. Não, disciplina, né? A Torá é luz, caminho de vida, correção, disciplina. Então, é isso que é o ensinamento da Torá, que a gente vai absorvendo, a gente vai corrigindo a nossa caminhada, nem para a esquerda, nem para a direita. Esse é o caminho de Teshuvá. Você não titubeia, você kadima, vai em frente, em frente, em frente. Né? Então, por isso que essa base é firme, né? Essa base é firme e presa aqui, nessa base está justamente a haste central, a haste que dá o rumo, que dá a determinação. Né? Nós vamos ver mais um pouquinho agora. Né? Então vamos ver aqui, né, como eu disse, a gematria das palavras menorá, menorá com vav, nós temos a gematria 5,200 mais 6 mais 50 mais 40, que dá 301. Né? 301 tem uma palavra, né? Tem uma palavra associada a 301, que é justamente este, né? Esse foguinho aqui, ó. Esse foguinho aqui é este. Ele vai queimando, né? O pavio que está no azeite, ele vai trazendo combustível, né? Que é o azeite, e vai queimando, né? Vai queimando e vai. Então, essa é a menorá, né? A conexão da menorá com o Vav, é justamente essa palavra, este. E nós temos a menorá sem o Vav. A menorá sem o Vav tem a gematria 295, ou seja, 6 a menos, né? 6 a menos que o 301. E a raiz de 301 é 4. As quatro letras do tetragrama. Né? Então esse fogo é a ação, o mover do Eterno, que está sendo alimentado, né, pela palavra dele que está dentro de você. Então você está levando o Eterno, você está ascendendo ao Eterno e você está levando o ensinamento do Eterno àquele que precisa ouvir, que precisa ver o exemplo que está em você. E aqui nós temos a menorá com a gematria 7. A gematria 7 é justamente a plenitude, né? A plenitude que está presente aqui nesses sete braços. Então, o homem que tem, que está cheio da palavra do Eterno, ou seja, cheio da menorá, cheio da Torá, né? Ele é uma menorá, está cheio de Torá, ou seja, ele está cheio de azeite puro, ele é feito com toda a pureza de ouro batido, ele é preenchido com azeite. Com azeite de primeira prensa, o azeite puríssimo, e ele vai iluminar, ou seja, ele vai
estar pleno, ele vai estar caminhando o caminho de vida já com todas as correções, com toda a sua disciplina. E essa correção e disciplina não é nada difícil de fazer, não é nada penoso, porque essas correções elas são grandes no início, né? No início da caminhada, você titubeia para um lado e para o outro, você muitas vezes tem que voltar e recomeçar, mas a partir do momento que você começa na caminhada, essas correções vão ser pequenas, porque a disciplina vai ser cada vez maior, né? Então, você enche a tua menorá de pouquinho, né? Você vai jogando aqui o azeite, usa aqui um funilzinho, vai colocando azeite de pouquinho em pouquinho em cada uma delas, né? Você vai colocando esse azeite aqui em cada uma delas, você vai colocando o azeite e vai enchendo um braço e vai enchendo o outro, né? Vai enchendo todos os braços, e aí, né? E aí o Kohen Gadol ilumina todas para frente. Essa menorá aqui desse desenho não está muito boa, porque ficou aqui o braço central mais alto, mas todas elas, né, todas elas iluminam igual, né, todas elas iluminam da mesma maneira. Então, a menorá, né, vamos ver aqui algumas particularidades da menorá. Vamos destrinchar um pouquinho mais a menorá. Então, nós temos aqui seis braços, né, três desse lado e três desse lado, saindo aqui do braço central. O braço central, ele traz a menorá. Deixa eu ver se eu consigo botar maior aqui. Né? Então, ele traz a menorá aqui, o braço central, e os seis. Né? Os seis braços estão ligados a esse braço central. Então, quem sustenta, né? Quem sustenta os seis braços é justamente o braço central, que é único, é Had, né? Ele é o início e o fim de tudo. Né? Por quê? Porque ele está aqui na base e vai até em cima. Então, todos os outros saem deles. Esses braços eles estão ligados. E como a gente diz na física, né, são braços comunicantes, ou seja, eles comunicam um com o outro. Então, quando você coloca azeite aqui, o azeite vai enchendo aqui embaixo e chega aqui, ele vai se espalhando para lá, quando chega aqui ele vai se espalhando para o outro, então você pode encher um por um, né? Você pode encher um por um, que você está enchendo todos, então você vai colocando o azeite, né? Colocando o azeite, pouquinho a pouquinho você vai enchendo toda a menorá. Um depende do outro, esse braço aqui, né? Depende desse aqui, depende de todos os outros, esse aqui depende desse aqui, mas também depende de todos os outros, e o central também exige que você, né, que você coloque o azeite em todos os outros. Isso quer dizer o quê? Que você não pode praticar só um pedaço, né, uma partezinha dos ensinamentos do Eterno. Ah, não, eu gostei desse negócio de não roubar. Não vou roubar, mas adulterar não tem jeito. Adulterar, eu vou adulterar. Não é assim que funciona, né? Você tem que praticar todos os 10 mandamentos. Não pode ser um e depois o outro, é tudo ao mesmo tempo, né? Claro que você vai ter correções, disciplina no teu caminho, né? Alguns vão ser mais difíceis do que outros, mas meate, de pouco a pouco você vai conseguir cumprir todos, né? Não é da primeira vez, não é no primeiro dia. Você vai fazendo a correção dia a dia, né? Passo a passo. Então, você não pode querer estudar a Torá só no Shabat. Ah, no Shabat eu fico lá no canal Teixuva Total, faço uma pipoca, né? Faço uma pipoca na sexta-feira, porque não pode fazer fogo no sábado. Então, faço na sexta-feira pipoca, deixo ela lá ensacada e vou lá assistir o estudo da porção, né? Vou fazer o estudo da porção comendo uma pipoca,
tomando lá um cálice de vinho. E aí no domingo eu vou lá para outra congregação que eu também gosto, que eu participo, que não tem problema nenhum, que fala de Deus também, né? Então eu vou para lá e aí o assunto é outro. Na segunda-feira, então, muda tudo. Não é assim, né? Não é assim que você vai praticar, né? Você tem que seguir o ensinamento, né? O ensinamento do salmista, que diz: na tua Torá medito dia e noite. Então você tem que praticar a Torá até dormindo, né? Você pratica a Torá até dormindo, ou seja, tendo bons pensamentos, né? Vai se deitar tendo bons pensamentos, repassando algum texto da Torá na sua cabeça, para que isso entre na tua corrente sanguínea, e no dia seguinte você vai estar praticando isso. Você não pode, né, praticar no Shabat e não praticar nos outros dias, é todos os dias, né? Então você vai enchendo isso aqui, né, enchendo essa menorá de azeite, né, e vai acrescentando, né, vai acrescentando o azeite em todos os braços até ela se tornar cheia, para aí então você acender, né, acender a menorá e começar a iluminar para frente. Nós temos um ensinamento muito grande da menorá dada pelo profeta Yeshayahu, né, o profeta Yeshayahu, Isaías, ele nos traz no capítulo 11, verso 1, ele nos traz um ensinamento muito, né, muito interessante com relação à menorá. Então ele diz aqui no capítulo 11, verso 1, Veyatsa Roter Migeza Ishai Venetzer Misharash Ifre, e sairá um broto do tronco de Ishai. Quem é Ishai? Ishai, nós vimos na semana passada, no estudo em Shavuot, na manhã de da sexta-feira, nós estudamos a Megilá Rut, o livro de Rut, né? E aí nós vimos que Rut, né, Rut, ela se casa com Boaz, e do seu nascimento nasce Oved, né, do seu casamento nasce Oved, e de Oved nasce Ishai, conhecido como Jessé, né? E Ishai, ele gerou quem? Gerou o rei Davi, né? Davi e Amélia, que eles são da família da tribo de Yehudá, e de Davi nasceu Yeshua HaMashiach, Yeshua o Mashiach, o ungido do Eterno. Então, nós vemos aqui que um broto, né, do tronco de Ishai, e um renovo de suas raízes frutificará. Então, essa palavra Misharash significa a raiz, né, a raiz, e fré é frutificar, ou seja, uma tribo ali, alguém que já não se previa que fosse acontecer nada, né, que se fosse dar prosseguimento àquela família, né, porque você lembra que da história de Davi. Davi era odiado pelos irmãos, o pai também não gostava dele, então ele parecia que não tinha futuro, né? Não tinha futuro na vida, era um cara que ia ser abandonado ali, que não ia ter papel nenhum, e depois ele vem a ser, né, ele vem a ser o maior rei que Israel já teve, então um rei muito adorado por todo o seu povo. Então ele renasceu dali, reapareceu esse tronco, então brotou e teve e frutificou. E aqui nós temos a palavra Netzer, né? Netzer é justamente o
renovo, né? É o que você corta um tronco, você corta um galho de árvore, você corta uma planta e ela depois de um tempo parece que ela morreu, parece que não tem nada, mas aí, né, a ação da chuva, do sol e tal, essa planta começa a nascer um broto, né, um broto dentro dela que vai ser uma nova planta que vai aparecer dali, né? Isso acontece até no cimento, às vezes, né? Você está um cimentado ali, tem um rachadinho e nasce um broto, né? Que parecia que estava morto. É justamente essa palavra netzer, né? Então, netzer é justamente esse renascimento, né? E Ishai tem a gemátria 320, que dá o número 5, né? A raiz 5. Aí sim que é relacionada aos cinco livros da Torá. E aqui nós temos a numeração de cada braço, né? Nós podemos ter aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ou se você quiser começar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, você tem os 7 braços e você vai ver que o braço número 4 se mantém, né? O braço central, ele sempre vai se manter como o número 4, ou seja, o braço que nós vamos ver que está associado, né, está associado à presença do Eterno. Então, dessa palavra Netzer vem o nome Natsere. Netzer dá origem à palavra Natsere. Então, a cidade, né, a cidade onde nasceu Yeshua, onde viveu Yeshua há muito tempo. Né? Yeshua viveu em Natsere. Não Nazaré, como se diz, né? Maria de Nazaré. Maria de Nazaré é o nome que foi adotado, né? Do grego para o latim, mas era Miriam Hanatsiri. Por quê? Porque ela vivia em Netzer. Então já foi descoberto, a arqueologia descobriu, né? Os arqueólogos descobriram. Né? Os arqueólogos têm um papel muito importante na história bíblica, porque a história bíblica, de todas as mitologias que aparecem por aí, a história bíblica é a única que você vai lá, né? Você vai lá em Israel e você encontra, né? Você encontra tudo que está descrito na Torá. Né? Nós vimos aí nas filmagens do Moré Marcos Felipe, que esteve lá recentemente, e em outras viagens que ele fez, nós temos aí vários registros dos locais, das pedras, o buraco, onde está o túmulo do Xinchon, onde está tudo ali, né? Tudo está ali, você tem ali, os arqueólogos descobrem as coisas, descobrem como era construído, como a coisa aconteceu. Né? Não é o Olimpo lá de Thor, onde é que é isso? Ninguém sabe. Né? Está na cabeça das pessoas isso, está no desenho, está no filme, né? Mas não está aí, você não acha isso, né? Você não acha isso na realidade, né? Não, a Torá, tudo que ela diz está lá registrado na pedra, né? Você vai lá, está lá, e os arqueólogos descobrem, né? Mais dia, menos dias, eles descobrem essas informações, e nós já temos, né? Já temos o registro dessa palavra, né? Como o nome da cidade onde viveu Yeshua. Não Nazaré, Nazaré vem de Nazir, lembra do Nazir, né? Do Xinchon que nós estudamos na última porção, a porção nasceu, nós falamos do voto de Nazir, né? E Xinchon e Shimuel eram nazireus, né? Como se diz, nazireus, por quê? Porque tinha algumas regras que tinham que atender, e aí não é o nome dessa palavra, dessa cidade, desse local. Esse local era justamente um local ligado a essa renovação. Por que que essa renovação aconteceu ali? Olha, nós tínhamos que a região da Galil, ela pertencia às tribos de Zevulun e Naftali. Né? Zevulun representa conviver, né? Conviver é quando ele nasceu, deram o nome a ele de Zevulun, né? Porque foi associado com a palavra conviver. E Naftali, minha luta. Né? Minha luta é a tradução do nome Naftali. Mas esses dois, essas duas tribos, já não estavam mais ali. Né?
essa região estava vazia. Por quê? Porque essas tribos elas foram capturadas pelos Achurim, que levaram eles cativos, as 10 tribos, né, foram levadas cativas pelos Achurim, e os Achurim espalharam esse povo, sabe? Os Achurim fizeram a pior, né, a mais cruel, o cativeiro mais cruel que aconteceu. Né? Por quê? Porque eles faziam com que as mulheres israelitas casassem com outros homens de outros povos e faziam com que os homens israelitas casassem com mulheres de outros povos. E aí, depois de algum tempo, as culturas se misturaram, se espalharam, se perderam, os descendentes já não... Como hoje, né? Como hoje, descendentes de algum europeu, por exemplo, eu sou descendente de italiano, né? Aos poucos vão perdendo contato lá com os ancestrais, já não tem mais as histórias, já não conheceu o avô, já não conheceu a família, já não tem aquela ligação, e se perde a cultura do povo, se perdeu a cultura do povo israelita, né? Essas 10 tribos foram espalhadas, as outras 3 tribos continuaram, né? A tribo de Yehudá, Beniamim e Levi continuam, né? Até hoje, né? Até hoje nós temos a tribo de Yehudá presente aí, espalhada no mundo, mas todo mundo sabe, né, quem é dessa tribo. Das outras tribos, só o Eterno sabe quem é descendente dessas outras tribos. Então, naquela região, né, naquela região que foi dominada pelo Império Romano, o Império Romano fez o seguinte, né, para administrar bem lá os impostos, o que ele fez? Ele dividiu a região em 4 partes, né, e estabeleceu um tetrarca, um de 4, né, tetra é 24, né, então ele tinha lá 4 tetrarcas, um, em cada lugar, dominando uma região para recolher imposto e mandar para Roma, porque o Império Romano foi muito esperto. O que ele fez? Ele dominava uma região e essa região podia fazer o que quisesse, podia idolatrar o Deus que quisesse, desde que pagasse o imposto em dia, né? É mais ou menos o que a gente tem hoje em alguns países que dominam o mundo, né? Faz o que você quiser, desde que você compre de mim, desde que você pague para mim aquilo que eu estou vendendo para você, né? Então tem essa história aí que vive até hoje, né? O que funcionava, os espertos de Nimrod, eles trazem até os dias de hoje. Então, o Oredos Antíparo, o Antípatro, Oredos Antípatro, ou Herodes Antipas, ele reclamou com Roma que ele não tinha gente lá para pagar imposto. Então os caras não tinham como trabalhar, não tinha ninguém para trabalhar e, obviamente, não tinha imposto. Então o que eles fizeram? Eles pegaram, né? Eles pegaram, Roma disse o seguinte: ó, você pega lá esse povo mais pobre daquela região e leva para esse lugarzinho aí, e eles vão começar a produzir e a pagar imposto. Claro que não levaram, né, doutores, empresários, né, não levaram pessoas ricas, levaram sempre pobre. O pobre, na hierarquia de Nimrod, o pobre sempre é massa de manobra, é aquele que trabalha, é aquele que produz, né? Os ricos ficam lá por cima, né? Então, sempre levaram os pobres. Então, nessa região tinham as pessoas que não tinham, eram ignorantes em muitas áreas, eram indoutos, não sabiam ler, não sabiam nada, mas produzia lá, né? Produzia o que tinha que produzir e pagavam impostos. Então, certamente, essa cidade passou a ser Natséria, por quê? Porque é um povo que foi cortado da sua tribo e foi levado para uma outra tribo, para um outro local, para renascer dali, para produzir ali. Então, eles foram cortados da sua terra, da sua família, e foram levados para um lugar para produzir naquele lugar. Então, não morreram, né? Achava-se que ia morrer, porque não ia aguentar de saudade dos familiares, ou então de cuidar de uma terra improdutiva, de uma terra abandonada há muito tempo, mas eles foram lá e produziram, e hoje essa região é uma região muito produtiva, né? Então é muito interessante que logo dali, né, logo dali veio Yeshua HaNatziri, né, Yeshua
a Natsira, Yeshua, dessa região de Natsira. Porque naquela época as pessoas não tinham sobrenome, eles não chamavam Renato de Príncipe, eu ia me chamar Renato Ben Ângelo, né? Filho de Ângelo. Então era assim que as pessoas chamavam. Né? Então Yeshua, quando era pequeno, chamava Yeshua Ben Yosef. Perfeito. Né? Por quê? Porque o pai dele era Yosef. As pessoas se chamavam assim. Só que com o crescimento a pessoa sai de uma cidade e vai para outra e aí não se sabe mais quem era o pai dele, mas sabe que ele era daquela região, que ele foi criado naquela região. Né? Então aí passa a ser a pessoa e o nome da cidade de onde ele veio. Assim como nós temos Miriam, a Magdali, né? Maria Madalena, como é traduzido hoje, era Miriam a Magdali, Miriam a mulher de Magdali, né? A mulher que nasceu em Magdali. Então, Magdali, a Magdali, a habitante de Magdala. Né? Então, era assim que os nomes eram dados. Depois, lá pela Idade Média, começou-se a ter sobrenome, né? Para trazer um sobrenome da pessoa e que vinga até os dias de hoje. Então, Yeshua, né, como ele era crescido nessa cidade de Natsira, ele passou a ser conhecido como Yeshua Anatsiri, ou Jesus Nazareno, como as traduções trazem. Né? Então ele não é Nazareno de Nazaré, ele é Natsiri, ele é da região de Natsiri, dessa região que se renovou, dessa região que brotou do tronco de Ishai e vem até os dias de hoje. Né? Então, nós vamos para o próximo verso. O próximo verso diz: Venahá Elav Ruach Adonai. Venahá, nós temos aqui a palavra Noach, Noach, né? Num e Ret, Num e Ret, palavra Noach, consolo. Venahá, Nahá é o feminino de Noa, o consolo, o repouso, o descanso, né? O repousar sobre. Então nós temos aqui que o profeta está dizendo, e pousará sobre ele. Sobre ele quem? Sobre o Natsere, sobre esse broto que se renovou, que renasceu, que ressurgiu, né? Então, esse renovo que surgiu dessas raízes, que surgiu desse tronco que foi cortado. O que se repousará sobre ele? Ruach Adonai. Ruach Adonai, o mover do Eterno. O mover do Eterno vai, então, recair sobre esse renovo. Mas não só o Ruach Adonai, também o Ruach Hormá, Viná. Então nós vemos aqui que há uma conjunção. Né? Então, Ruach, o mover de sabedoria e entendimento. Né? Não é só sabedoria e não é só entendimento. São os dois ao mesmo tempo. Né? Esses dois moveres vêm ao mesmo tempo. Então é como se estivesse repetindo aqui. Ruach Hormá, Ruach Viná. Então, são os dois, acontecem ao mesmo tempo. E continua. Ruach etzá vegevurá. Então, Ruach etzá veruach gevurá. O mover de conselho e o mover de fortaleza. Ruach daat veirat Adonai. Então, o ruach daat, o ruach mover de conhecimento, Ve irat Adonai e temor ao Adonai. Então, conhecimento e o temor a Adonai são a base de toda a sabedoria. Né? O temor a Adonai é a base de toda a sabedoria. Então, vamos destrinchar um pouquinho esse verso aqui. O que esse verso está nos dizendo? Né? O que é esse Ruach? O Ruach Adonai, já falamos várias vezes aqui, Ruach Elohim, Ruach Adonai, é esse mover mal traduzido como espírito, né? Porque na verdade não se trata de algo sobrenatural, se trata do que faz o mundo funcionar, de que faz o mundo se, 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 se,
se manifestar e existir. Né? O mundo existe simplesmente porque existe o Ruach Adonai sobre tudo e em tudo. Lembra de Bereshit? Primeiro verso de Bereshit, nós temos Bereshit, Bara Elohim, Et HaShamayim V'et HaAretz. Então, o Eterno criou o Bara, né? Ele criou o espaço e a matéria. HaShamayim V'et HaAretz. HaShamayim, os céus e a terra, mas a gente pode entender também como o espaço e a matéria. V'haita, V'haaretz, haita tohu vavohu, a terra estava sem forma e vazia. Vê Rocher Alpinei Terron, e havia sobre a face do abismo, né, a escuridão, ou seja, não se via nada, não havia nenhuma manifestação de luz. Vê Ruach Elohim Meharefet Alpinei Hamain. Então, o mover do Eterno estava pairando sobre todo sobre as águas, ou seja, sobre todo o espaço. Então, o mover do Eterno é que, a partir desse momento, vai permitir que haja luz, vai permitir que as águas de cima separem das águas de baixo, que se criem, se deformam aos vegetais, aos animais, ao homem. Né? Tudo vem a partir desse mover. Sem mover, nada existiria. Sem o mover do Eterno, nada existiria. E como físico, eu posso afirmar que tudo no universo se move, né? Desde as partículas que estão dentro dos átomos até as galáxias. Tudo tem esse mover do Eterno. Tudo, nada está parado no universo. Aparentemente, eu estou aqui parado, sentado na frente da câmera falando com você, eu estou paradinho. Mas o nosso planeta está girando em torno do Sol, o nosso Sol e o sistema solar está girando em torno de um ponto, e esse ponto está girando, e todo o universo está se movimentando a milhares de quilômetros por hora, nesse exato instante que a gente acha que está paradinho aqui. No nosso pequeno mundinho, a gente pode estar parado, mas o mover do Eterno faz com que todas as galáxias e tudo que existe na sua criação esteja em movimento graças a esse mover, que nós não vemos, é como o vento, né? A melhor tradução para a rua é o vento, que você vê a folha da árvore se mexendo, você sente a brisa do vento, mas você não vê o vento, você não vê esse mover. Né? Então é aqui esse mover que o profeta coloca nessa frase, é o mover do Eterno, né? Esse mover do Eterno que é justamente essa haste 4, né? A haste principal, a espinha dorsal dessa menorá, que sustenta toda a menorá, é o Ruach Adonai. É esse Ruach, esse mover do Eterno que vai permitir que todo o restante se manifeste. Né? Se não tivesse essa haste aqui, as outras não ficariam paradas aqui no ar. Né? Elas cairiam, elas não estariam se manifestando. Então, esse Ruach, né, se mover do Eterno, é que dá sustentação a todo mundo e a todo o restante, a todos os seres vivos, a todos os seres animados e inanimados. Então, o Eterno se move em cada um e se move em todos. Né? É difícil a gente alcançar isso, né? É difícil a gente imaginar, né? se muitas pessoas tentam imaginar o que vem a ser esse mover, e aí dão nomes estranhos, nomes aí que ficam mais difíceis ainda de se entender, né? Porque se você traduzir espírito como um movimento, aquilo que dá um movimento a tudo, fica mais fácil de entender como algo que você não tem nem menor ideia do que seja. Então as pessoas têm essa dificuldade, colocam ainda mais dificuldades em vez de ler e tentar compreender o texto que está escrito, que está muito... para aquele que busca o entendimento, ele vai alcançar, ele vai chegar nesse entendimento. Né? Então nós temos que entender que tudo o que move, tudo que mantém o mundo em movimento, né? O que mantém o mundo em movimento, o que mantém tudo em movimento é o Ruach Adonai, esse mover do Eterno, né? Que vai pairar sobre aquele broto, né? Aquele broto e todos aqueles outros que, né? Que seguem os ensinamentos, né? Que seguem esses ensinamentos, que tem nesses ensinamentos a certeza, né? De que é a palavra do Eterno que está sendo manifestada sobre,
sobre esse broto. Né? Então, é a palavra, a luz, né? A luz, a Torá é luz, né? A Torá é luz, o mandamento é lâmpada. Então, nós temos que perceber que a luz, né? Essa luz vem desse mover. Lembra que eu falei do mover de elétrons dentro da lâmpada para provocar luz na lâmpada? É o mover do eterno dentro de tudo, né? Que faz com que a gente manifeste a luz que há dentro de cada um de nós. Né? Então, nós temos que acender agora essas outras lâmpadas. Né? Essas outras lâmpadas precisam ser acesas, mas essa aqui é a que vai manter todas. Né? Se você eliminar essa lâmpada aqui, se você eliminar essa haste aqui, todas as outras não existirão, não permanecerão acesas, não emitirão a sua luz. Né? Então você precisa ter todos esses braços ligados, né, conectados e preenchidos com o azeite puro, ou seja, com a Torá do Eterno. A Torá do Eterno dentro de você é o azeite puro dentro de você. Agora, como na menorá, né, você não pode estar com sujeira dentro de você. Se você tiver aí dentro dessa menorá, né, dentro desses canais aqui, dentro desses braços, se você tiver uma sujeira, um resto de um azeite que foi usado para limpeza, aí algum material que foi usado para limpeza, se você, na hora de construir a menorá, deixou lá pedaços, limalhas de alguma coisa, quando você acender essa menorá, o fogo, né, o fogo vai sair com fuligem, vai sujar tudo. Então, é isso que a gente precisa ter sempre em mente. Né? É para preencher com azeite puro, você precisa estar limpo. Então, o Eterno fala em vários momentos, né, da gente purificar com água, limpar, tirar o impuro do puro, para que possa entrar a pureza. Senão a pureza vai se sujar. Né? Então, o que é essa impureza? São as doutrinas, são os ensinamentos errados, ensinamentos que nos afastam dos ensinamentos do Eterno. Tudo isso tem que ser limpo. Então, quando você começa a tua caminhada, você tem que começar a se afastar, a se limpar, a se afastar desses pensamentos, dessas ideias preconcebidas que vão trazer sujeira para a sua menorá. E quando colocar o azeite aí dentro, esse azeite vai ser um azeite sujo. Né? Então você tem que estar limpo para emitir uma luz limpa, né? Para você poder iluminar os outros, não com uma luz limpa. Porque se você tem dúvidas, se você traz restos de doutrinas e mistura com o que você está aprendendo na Torá, você vai fazer uma lambança, né? E você não vai iluminar corretamente, as pessoas não vão ter a percepção do ensinamento que você está trazendo na Torá. Por isso que Yeshua disse, vós sois as luzes do mundo, né? Vós sois as luzes do mundo, e vocês têm que entender a Torá para ensinar a Torá. Então vocês têm que se manter limpos, têm que se afastar dessa sujeira. E o próximo braço, né? O próximo braço que agora, né, você percebe aqui, o Ruach Adonai é um só, mas agora você vai ter Ruach Chochma Vina, ou seja, dois que funcionam ao mesmo tempo, né? A gente tem aqui o Ruach Chochma conectado ao Ruach Vina, ou seja, nós temos essas duas hastes funcionando, interligadas, funcionando ao mesmo tempo, né? O mover de sabedoria e entendimento. Você tem as duas coisas, né? Essas duas qualidades se desenvolvem em conjunto, não vem separados, não tem sabedoria sem entendimento, entendimento sem sabedoria, as duas vão ter que andar juntos. E quando a gente fala sabedoria e entendimento, a gente está falando de inteligência, não está falando de pessoas formadas, pessoas que estudam, sabem de tudo, mas nem sempre, né, essa pessoa que é muito inteligente tem sabedoria. Né? Existem os dois tipos de pessoas no mundo. Existe aquela que tem inteligência
existe aquela que tem sabedoria. Às vezes você encontra pessoas que têm inteligência e sabedoria, né? Essas são mais raras, são menos pessoas em todo o mundo que têm as duas coisas juntas, né? A inteligência e a sabedoria e entendimento. Inteligência só não é suficiente para desenvolver sabedoria. A gente sabe disso, muitas pessoas são formadas em várias áreas, falam vários idiomas, têm habilidades fantásticas em várias áreas, né? São excelentes médicos, excelentes advogados, excelentes engenheiros, excelentes profissionais em todas as áreas, mas elas não têm sabedoria, né? Essa sabedoria que vem a partir do entendimento, né? O entendimento das palavras do Eterno. Por quê? Porque muitas vezes a inteligência ela vem associada com arrogância. As pessoas muito inteligentes, elas são um pouco arrogantes, né? Se achando superior às outras. A inteligência muitas vezes tem esse defeito, né? A pessoa muito inteligente, muito capaz em uma determinada área, ela acaba sendo arrogante, prepotente, né? Se achando superior a tudo e a todos. Então, nós não podemos confundir entendimento, sabedoria com a inteligência somente, né? Então, nós temos que entender, né? Entender os ensinamentos que a Torá nos traz. Hoje, você consegue até ler a Torá em vários idiomas, no hebraico, nós temos transliterados, nós lemos no computador, no telefone, nós temos impresso, mas não basta só ler, né? Só ter a inteligência de ler. Eu leio a Torá em hebraico, então eu sou muito inteligente, eu leio a Torá em aramaico, eu leio a Torá em alemão, em inglês, eu leio em várias línguas, né? Então eu sou muito inteligente, eu sei tudo da Torá. Não, você tem que desenvolver a sabedoria, o entendimento a partir da prática daquilo que você lê, daquilo que você aprende escrito na Torá. Então, essas pessoas, apesar de terem toda essa habilidade, são como aqueles analfabetos funcionais, né? O cara sabe ler o nome, sabe escrever somente o nome, mas não entende nada além daquilo. Então você não pode ficar preso à letra, né? À letra, ao texto escrito. Vocês têm que estar aberto para o ensinamento que vem através, né? Através das palavras da Torá. E há muitas pessoas que não sabem nada da Torá, nunca leram a Torá, nunca ouviram falar da Torá, né? Eu encontro muitas pessoas assim, o que é a Torá, né? E aí a gente começa a explicar, mas pessoas que têm, muitas vezes, um entendimento, uma sabedoria muito profundas, que lhes foi dado pelo Eterno, o mover do Eterno está dentro dela, o mover do Eterno de sabedoria e entendimento está nelas, porque mesmo sem saber ler, mesmo sem saber o que está escrito na Torá, eles praticam a Torá, eles praticam os ensinamentos que estão ali, porque não é só aquele que estuda a Torá, que lê a Torá, que desenvolve esse entendimento. Claro que quando a gente estuda, quando a gente aprende o que está escrito, quando a gente reflete sobre aquilo, a gente consegue trazer isso para o nosso dia a dia. Mas muitas pessoas desenvolvem essa capacidade mesmo sem saber o que está escrito, né? Mesmo sem saber o que está escrito. Então elas têm esse mover de sabedoria e de entendimento, né? Então nós temos sempre que buscar essa sabedoria, esse entendimento pela prática da Torá, se afastando de toda a sujeira, toda a idolatria que vem, né? Que certamente muitos de nós aprendemos desde pequenos, né? Aprendemos uma doutrina, seguíamos uma religião qualquer, e aí você tem que, aos poucos, conhecendo a Torá, aprendendo a Torá, você vai se afastando desses ensinamentos, dessas doutrinas que vieram desde o início da sua vida. E aí nós temos um novo Ruach aqui, que é justamente o que está no outro par de braços, o braço número 2 e o braço número 6, que é Ruach Etzah VeGevurah, o Ruach de mover de conselho, o mover de conselho e de fortaleza.
Por que conselho e fortaleza? Porque partir do desenvolvimento da sabedoria, do entendimento, você pode aconselhar, você pode passar para as pessoas esse entendimento e essa sabedoria. Né? Então, aquele que medita na Torá dia e noite, ele desenvolve essa capacidade, né, de passar ensinamentos que têm base, que tem força de atuação. Por quê? Porque são fundamentados, né, são fundamentados aqui na Ruach Adonai, são palavras que saem da boca com essa fortaleza que vem do Eterno. Né? Você não titubeia em dar um conselho correto, um conselho verdadeiro, um conselho que é a palavra do Eterno. Né? Diferente daqueles que não têm entendimento, não têm sabedoria, e aí dão conselhos, né, conselhos falsos, são os rechaim, né, os rechaim, que são aqueles que são os ímpios, né, os ímpios que leem a Torá, escutem a Torá, mas adaptam a Torá para suas necessidades e ensinam apenas aquilo que lhes interessa, né, desvirtuando o ensinamento que a Escritura, né, com Torá, profetas, escritos nazarenos, nos trazem. Então, todos eles nos trazem ensinamentos, e muita gente distorce esses ensinamentos para benefício próprio. Né? Então, são os ímpios que trazem esses conselhos que não são conselhos que fazem com que as pessoas se desenvolvam. Você já deve ter percebido muitas vezes, né, que pessoas que têm assim, se arvoram em entender alguma coisa, as pessoas dão algum conselho, falam alguma coisa, e às vezes até citam versos da Torá, né, citam aquilo, mas os que estão em volta não acreditam muito, não aceitam, torcem o nariz, né, viram a cara para o lado. Por quê? Porque aquela pessoa está dando um conselho sem base, sem o mover do Eterno, né, sem o mover do Eterno de sabedoria, entendimento. Não é um conselho que traz, né, que traz essa base para esclarecimento, para iluminar a vida daquele que está ouvindo. Em compensação, né, em compensação, outros que desenvolveram essa capacidade, que tem mover de sabedoria, entendimento de si, dentro de si, quando elas aconselham, né, quando elas podem falar o mesmo verso, podem falar a mesma palavra que o outro falou, mas as pessoas ouvem, as pessoas param para ouvir, as pessoas entendem, né, o que ele está falando, elas são iluminadas por aquela luz, porque o outro não tinha luz, né, o outro era uma menorá apagada, ele simplesmente repetia, era um papagaio, né, repete lá o verso da Torá, nos mínimos detalhes, repete lá a tradução literal, mas ele não sabe o que, que ele está falando. Então, é isso que distingue aquele que tem o mover do Eterno dentro de si daquele que não tem. Então, é o que acontecia com Yeshua, né? Yeshua chegava, falava, todo mundo entendia o que ele estava falando, todo mundo se maravilhava com o seu ensinamento. Por quê? Porque sobre ele pousou, né, pousou o Ruach Elohim, né, o Ruach Adonai estava sobre ele, e ele tinha esse desenvolvimento, né, ele tinha o Ruach Hormah Vebiná, o Ruach Etzá Vegevurá, o Ruach Da'at Veirat Adonai. Ele ensinava com sabedoria, com entendimento, ele praticava aquilo que ele ensinava, então as pessoas ouviam, enquanto e um ouvia um outro ali na época, havia muitos que ficavam falando sobre os ensinamentos da Torá, e muitos, né, e muitos não tinham o alcance que Yeshua tinha. Por quê? Porque eles não tinham esse Ruach, né, esse mover do Eterno dentro deles. Então, nós temos que praticar a Torá para desenvolver, né, para desenvolver a nossa, para acender a nossa menorá e iluminar o nosso caminho e o caminho daqueles que vão caminhar conosco. Ou seja, não existe você acender só uma ou duas ou três lâmpadas, você tem que acender todas as sete, e você só consegue isso a partir da prática do estudo, da prática
dos ensinamentos, né, que vêm trazidos, né, que vêm trazidos dentro da Torá. E nós temos para no último conjunto de braço, no braço 13 e no braço 5, o Ruach Da'at Ve'irat Adonai. Né? Então nós temos o conhecimento e o temor ao Eterno. Conhecimento aqui não é simplesmente um item da inteligência, né? Pessoa inteligente porque conhece muita coisa, mas é um conhecimento profundo da base, né? Da base que vem com o ensinamento do Eterno. É esse conhecimento, né, que Adam, que o Eterno disse para Adam, o conhecimento bom do bem e mal, né, do bem e mal que andam juntos, é esse conhecimento que, se ele tivesse acesso somente a esse conhecimento, ele morreria. Por quê? Porque ele precisa desenvolver todos os outros, né? Ele precisa ter mover de sabedoria, entendimento, mover de conselho e fortaleza, não só o mover do conhecimento, porque com isso, né, nós acabamos produzindo muitos danos, né, para os nossos próximos, para o planeta. Nós acabamos produzindo muito estrago, né, por quê? Porque não fazemos as coisas com sabedoria, fazemos apenas com inteligência. Então, nós precisamos desenvolver esse mover dentro de nós, nós precisamos nos abrir para receber a palavra do Eterno, praticar essa palavra para desenvolver esse conhecimento. Né? Esse conhecimento, a gente pode colocar da seguinte maneira: existe um momento, né, em qualquer área do conhecimento humano, existe aquele momento que a pessoa é ignorante, né? A pessoa não conhece aquilo, não sabe nem que aquilo existe, é aquele que não sabe que não sabe. Né? Então, por exemplo, eu não sei que não sei muita coisa. Por quê? Porque eu não tenho nenhum acesso àquilo, eu nem sei que aquilo existe. Né? Então, não sei que não sei. Mas a partir do momento que a pessoa começa a buscar esse conhecimento, ela começa a perceber que ela sabe que ela não sabe. Ou seja, eu sei que eu não sei nada sobre videogame, por exemplo. Eu não jogo videogame, mas eu sei que existe, então eu sei que eu não sei nada. A partir do momento que a pessoa começa a desenvolver conhecimento, a estudar, a aprender, a praticar, ela vai saber que sabe, até que ponto que ela sabe. Ela se torna inteligente, vai conhecer aquilo, vai começar a desenvolver aquele conhecimento. É o nosso processo de educação, né? Você não sabe nada, começa a aprender a ler e escrever, aí você percebe que precisa aprender mais coisas, que você não sabe muita coisa, até que no momento que você se forma, se torna aí a sumidade naquela área, você sabe que sabe tudo aquilo. Mas existe um passo mais além, que é quando você tem o Ruach Da'at dentro de você, que é quando você não sabe que sabe. Ou seja, o conhecimento está dentro de você, vem do Eterno, e você nem sabe que sabe aquilo. Então, é aquele que pode aconselhar, né? É aquele que pode aconselhar, porque ele percebe toda a dimensão daquele conselho que ele está dando. Então, isso vem do Eterno. Então, a partir do momento que você desenvolve o teu conhecimento e prática de Torá, você vai desenvolvendo essa capacidade de passar para aqueles que necessitam um conselho cheio de sabedoria, um conselho cheio de conhecimento, que muitas vezes você não sabe nem de onde vem. Você se torna aí um profeta. Né? Os profetas faziam isso, eles recebiam do Eterno uma mensagem que nem eles sabiam, né? Sabiam exatamente o que eles estavam repassando. Por quê? Porque o mover de Adonai estava sobre ele. E Irat Adonai, né? Irat Adonai, o temor ao Eterno é o que as pessoas têm muita dificuldade em entender. Muita gente acha que o Irat Adonai é ter medo do Eterno. Né? Então eu tenho medo do Eterno, né? Eu tenho medo porque eu cometi transgressões e aí eu vou ser punido no dia do julgamento, então eu vou fazer direitinho para não, não, para não,
não ter esse problema depois, para não ter que enfrentar o eterno depois, porque é medo. Mas, na verdade, Yirat Adonai não se trata de medo, se trata de respeito, se trata de confiança, se trata de saber, né, que o Eterno está presente em tudo e em todos, que o Eterno é o Rei do Universo, que dá tudo para todos, né, e que observa a cada um de nós, né, que nos ampara, que nos ajuda, que nos supre de tudo, né, que tudo que temos vem dele. Então, esse temor ao Eterno é justamente o respeito que nós temos perante ao Eterno. Não é medo, né? Não é medo. É confiança, é amizade, é respeito, né? É amor ao Eterno. É humildade por entender que tudo o que existe, tudo que nos vem, vem do Eterno, né? Então, é nesse momento que as pessoas conseguem acender as sete chamas da sua menorá, conseguem iluminar para frente, né? Conseguem iluminar para frente, com todos os braços acesos, ou seja, com Ruach Adonai em primeiro lugar, com Ruach Chochmah Ubinah, com Ruach Etzah Vegevurah, com Ruach Da'at Yirat Adonai. E se você perceber aqui, né? Se você perceber aqui, se a gente somar aqui os braços externos, nós temos 1 mais 7 dá 8, 2 e 6 dá 8, 3 e 5 dá 8, e o 4, que é o maior, né, como se fosse 2, 4, o superior aqui onde está a chama e a base, nós temos 2 vezes 4, 8, ou seja, nós temos aqui justamente a menorá relacionada ao número 8, que é justamente a gemátria, a raiz da gemátria do nome do Eterno, do nome de Yeshua e do nome Torá, da palavra Torá, do ensino do Eterno. Todos têm a mesma gemátria da menorá. Interessante que essa palavra Yirat, né, essa palavra Yirat, ela é escrita da seguinte maneira: uma yud, uma resh, uma alef e um taf, né? Então nós temos aqui esse vav, é a conjunção, faz parte do nome. O nome é simplesmente Yirat, ou seja, a mão, a ação, a cabeça, o pensamento, né, a consciência e o princípio, e alef, e o fim, o taf. Então nós temos aqui as nossas ações, o nosso pensamento, desde o princípio até o fim de tudo, né? Tem aqui esse nome Yirat, que tem a mesma gemátria, né? A mesma gemátria de Torá 611. Então nós temos que Yirat Adonai é a mesma coisa que Torá Adonai. Então temer Adonai é conhecer e praticar, né, os seus ensinamentos, os ensinamentos que vêm, né, que vêm na Torá, que estão trazidos na Torá. Então, para finalizar aqui, vamos ver, né, vamos ver esses braços da Torá. Como nós vimos ali aqueles arcos que eu tracei, né, aqui em cima, né, esses três arcos aqui, o vermelho, o verde e o azul, formam com a base, com a haste em preto aqui, formam o quê? Uma letra Shin. Você tem aqui uma letra Shin. Na verdade, você tem três letras Shin. Né? Uma, duas e três. Três letras Shin formando esse braço, ou seja. E você tem também três vezes o valor 12. Né? E a letra Shin? Né? A letra Shin é um dos nomes do Eterno. Shaddai, Shomer, Dalput, Israel, ou seja, guardador das portas de Israel, é formado pela letra Shin, né? Inicia com a letra Shin. Então, a Torá, né, os ensinamentos da Torá, eles preenchem todo o nosso ser, e a luz que sai dele é a luz que vai iluminar o nosso caminho, que vai nos proteger, que vai guardar o nosso mundo. E essas três letras Shin, né, você colocando aqui a base, o número 4,
você tem aqui, ó, 7 mais 4 mais 1, 12. Você tem 6 mais 4 mais 2, a outra Shin, formando 12. E você tem 3 mais 4 mais 3, 5 mais 4 mais 3, formando aqui uma outra Shin, o número 12. Então nós temos aqui 3 Shin, cada Shin vale 300, 3 Shin vale 900. 900, a raiz é 9, ou seja, o ser humano, né? O ser humano, né, que tem a cabeça em cima do tronco, que eleva a sua cabeça para olhar para frente, para agir, né, para agir segundo os ensinamentos do Eterno, ele está representado aqui na Menorá, como estão também representadas as 12 tribos de Israel, né, as 12 tribos que terão as suas portas, as suas 12 portas, né, abertas, uma para cada uma das tribos. Essa nova Jerusalém que virá, então, né, a partir do momento que o Eterno decidir que ela descerá dos céus, né, ela descerá com essas 12 portas para receber todo aquele, né, todo aquele que cumpre, que guarda a Torá, né, que guarda os ensinamentos do Eterno, que pratica os ensinamentos do Eterno. Então, eu quero agradecer a vocês, né, agradecer a vocês pela participação, né, agradecer a vocês pelo tempo que passamos juntos. Eu acho que tinha ainda muita coisa para falar, mas já andamos bastante aqui no horário, já avançamos o horário, eu falo devagar, então a gente não conseguiu avançar mais, mas amanhã a gente daremos continuidade aí aos ensinamentos, né, aos ensinamentos que temos dessa porção, e vamos continuar amanhã, né? Amanhã vamos olhar aí, não sei se eu começaria às 10 ou um pouquinho antes, então vocês acompanhem aí no chat, acompanhem aí no YouTube o horário, né, que vai estar programado para a gente começar, e retornaremos então amanhã para dar continuidade a essa porção. Vamos agora recitar, né, recitar Birkat Kohanim com o nosso violão de ouro. Yevarechecha Adonai Ve'ish Merecha יאיר אדוני פניו אליך ויחוניקה ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום וישם לך שלום יברכך אדוני ואיש מרחך יאר אדוני פניו אליך ויחוניקה ישא אדוני פניו אליך Que o Eterno te abençoe e te guarde. Resplandeça Adonai o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Levante Adonai o seu rosto sobre ti e te conceda shalom. Paz, saúde, prosperidade, bem-estar, segurança, alegria e felicidade que vem de Adonai. Shem Yeshua HaMashiach, em nome de Yeshua HaNatsiri, ungido do Eterno. Amém. Elohim Melenermã, Elohim é rei fiel.
Shalom a todos, Laila Tov, que tenham uma boa noite de descanso. Amanhã retornamos, então, por volta das 10 horas. Verifiquem no site aí o momento de início, talvez um pouquinho antes das 10, para a gente ter tempo de falar toda a continuação dessa porção. Shalom, shalom. La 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 la.